visitando alguns órgãos. Aí chegou a mensagem, né, que eu e Vossa Excelência está visitando os postos de saúde, né, para ver os funcionários que estão lá trabalhando. E eu tenho visitado, e hoje visitei dois órgãos do nosso município, presidente Pedro Andrade. E alguns servidores que estão na folha, né? Alguns servidores que estão na folha, eu procurei na determinada secretaria e lá não estava. É? E lá no Botafogo, ou seja, eu vou ter que solicitar, vereador Pedro, uma indicação, já pedi até apoio ao vereador, pedi a indicação e o apoio do vereador para a gente contratar um detetive para caçar os funcionários que eu não consigo enxergar, até com o oftalmologista, pode ser até um problema de visão séria, que a gente não consegue visualizar. Servidores que não trabalham, mas que todo mês o dinheirinho está na conta. Né? E quem achar que eu estou falando ou pregando alguma mentira, que venha para cá para a gente provar, que documento é o que não falta para a gente provar. Funcionário, vereador Flávio, né? Que trabalham e que estão revoltados, mas tem que ficar calado para não perder o emprego. Para não ser todos para fora, ou para não perder as gratificações. Pois não, exatamente. Então, é triste, é lamentável, né? E aí fica aquela coisa. Então, dos ex-prefeitos que passaram e está fazendo a mesma coisa, então não pode estar falando de ninguém. Não tem moral para falar. Muito obrigado.